Oi, gente, tudo bem com vocês? Bom, para quem não me conhece, eu me chamo Paula, sou criadora aqui do canal Lar Paula Crochê. E quem não for inscrito no canal, se inscreva, curte, compartilhe, deixe comentários de vocês, deixa o joinha de vocês, que é muito importante para o crescimento do canal. Aqui, gente, ó, vim mostrar mais modelos antigo meu que tá guardado há séculos, há mais de 20 anos, 25 anos guardado, gente. E eu estou mexendo neles para mim tá mostrando para vocês as peças antigas que eu fazia antigamente, tá bom? E eu quero agradecer de coração pelos comentários de vocês do último vídeo que eu postei. Deixei o coraçãozinho para todas vocês, gente. Gratidão, que Deus abençoe a cada uma de vocês, tá? Deus abençoe o lar de vocês sempre, tá bom, meninas? Bom, vamos começar a abrir aqui. Olha, gente. E ainda tem mais guardado, gente. Muita coisa aqui, olha, do arco da velha. Ah, Senhor. Bom, deixa eu por aqui e vou estar mostrando. Meninas, olha só. Esse aqui é um caminho que eu achei no meio das minhas coisas, caminho antigo. Olha só que lindo. Aí, agora dá para vocês verem direitinho. Olha só o desenho dele. Ele tá até amarelinho. Ele, ó, com mancha de amarelo mesmo, gente, está guardado. Esse aqui é um modelo que dá pra gente estar fazendo de vários tamanhos, né? Então, esse branco com preto. É lindo, maravilhoso. Gente, olha esse daqui. Modelo antigo, meninas. Olha só. Isso aqui, ó. Eu fazia muito essas florzinhas para fazer os kits de cozinha. Fazia muito. Fiz de tudo quanto é cor. De tudo quanto é cor que vocês imaginar, eu cheguei a fazer. E eu acabei achando ele aqui guardado junto com as minhas coisas. Olha que modelo. Ele é simples, fácil e rápido de fazer. A única coisa que a gente demora mais é para estar fazendo as florzinhas, né, gente? Porque essas florzinhas também é o ó do borogodó para a gente fazer elas. Mas fica muito bonito. Lindo, lindo, lindo. Agora, olha só, meninas, outro modelo. Deixa eu ver se tá do direito do avesso. Olha só esse modelo também. Muito bonito, meninas. Olha só. Que lindo. Tem até uns já que tá começando aqui a desmanchar, mas eu vou queimar pra eles ficar intacto ainda. Tá vendo, gente? Só a gente guardar que a gente tem pro resto da vida. A gente enjoa, guarda, deixa guardado. Quando você pega, eles estão do mesmo jeito, essa linha de polipropileno. Eu amo essa linha. Eu trabalhei muito, gente, muito, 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 que vocês não têm noção com essa linha. Então, esse aqui é outro modelinho de caminho de mesa. Olha, meninas, esse aqui também, ó, pra vocês verem, ó, como eu fazia antigamente, ó. Que hoje em dia tem bastante aula vídeo no YouTube, né? Que ele é colorido, mas olha como eu fazia, ó. Não sabia fazer outros tipos de folha, outros modelos de florzinha, então eu fazia dessa forma. E vendia bastante, graças a Deus. Criei os meus filhos trabalhando com o crochê dentro de casa, trabalhando bastante. Graças a Deus. Muito bonito esse modelo também. Tem esse aqui também, gente. Olha. Esse aqui, ó. Séculos. E séculos e séculos. Ele é muito bonito. Fica parecendo uma folha. Olha só que lindo. Muito chique esse aqui. O que que vocês estão achando, gente?
Deixa aí nos comentários pra mim, tá bom? Esse aqui é mais um modelinho. Tenho esse aqui também, olha. Esse aqui também, gente. Deixa eu só achar aqui a direção dele correta aqui. Também tá guardado. Olha só. Tá até manchado, gente. Ó, fica até manchado. Esse aqui é um outro modelo muito bonito. Eu, na realidade, eu não sei por que eu fiz isso aqui em tom de vermelho. Porque eu não sou chegada a vermelho, não, gente. Eu gosto de rosa. Gosto de um tom de azul, tom de amarelo, ouro, laranja também eu gosto, menos vermelho. Vermelho eu não gosto, de jeito nenhum. Não sei por quê, meninas, mas eu não gosto de fazer assim crochê pra mim, vermelho e branco. Tem esse aqui também, ó, gente. Esse aqui também, olha só que bonito. Então é muita coisa. Agora, gente, vou mostrar isso aqui pra vocês. Eu achei dois. Eu fiquei feliz quando achei isso aqui, ó. Fiquei muito feliz, muito feliz, muito feliz. Olha só, gente. Que coisa mais linda. Olha esse modelo, que lindo. E eu achei dois dele, gente. Olha só. Achei dois. Olha só que coisa mais linda. Olha que imagem linda que vocês estão vendo. Esse aqui, ó. Fazer o kit de cozinha todinho, gente. Até a capa do botijão. Dá pra fazer também. Joguinhos de toalhinha menor. Fica a coisa mais linda. Olha. Muitos anos guardado. Pra vocês verem, gente, olha só, tá intacto. Esses aqui, por um milagre, não estão com mancha de amarelo. Mas tem outros que tá com mancha de amarelo. E agora também, gente, olha só que lindo. Não é muito lindo, gente? Olha. Show de bola. Agora eu vou mostrar um outro modelo pra vocês. Que eu lembro. Na época, eu fiz um único jogo de cozinha desse modelo que eu vou mostrar para vocês. Eu ainda fiz ele rosa com branco, que era com uma moça que trabalhava para minha mãe, quando a minha mãe tinha loja. Ela foi a única que teve esse modelo. Ninguém mais teve esse modelo, gente. É esse azul aqui, ó. O tom de azul que eu tenho ele guardado. Meninas, olha isso aqui. Que coisa mais chique. Olha isso, gente. Que delicadeza, que coisa mais linda. Isso aqui, gente, meu Deus do céu. Me deu um trabalho para me tirar da revista na época, gente. Me deu um trabalho tão grande, mas eu consegui fazer esse aqui. Que ficou o meu modelo e fiz o kit de cozinha da menina que cuidava da loja da minha mãe. O nome dela é Selma, lembrei o nome dela, Selminha. Foi a Selminha que tem o único kit de cozinha dessa cor, somente ela. Dessa cor não, desse modelo, que eu fiz rosa e branco. Ficou um deslumbre, um luxo só. Olha aqui, gente, para vocês verem que eu não tô mentindo. Olha, tá começando a desmanchar aqui, ó, tá vendo? Eu vou arrumar, porque esse modelo aqui é relíquia. Esses meus crochê é tudo relíquia. Tudo relíquia mesmo. Aos poucos eu vou estar gravando para vocês verem, tá, gente? Porque eu tenho mais guardado. Isso aqui só é um pouco só. O que que vocês acharam, gente? Não é lindo demais? A pessoa, ai, eu acho que eu vou fazer um desse rosa com branco ou lilás com branco.
Amarelo ouro com branco também vai ficar muito bonito. Ah, meninas, olha. As lembranças vêm. As lembranças vêm na mente. E como vem? Tempo de luta. Mas graças a Deus eu venci. Me sinto vitoriosa. E agradeço a Deus por ele ter me dado esse dom maravilhoso. Agradeço a Deus que eu aprendi a fazer crochê com a minha mãe que me ensinou. Fazer os pontos básicos, mas só que ela não tinha paciência, assim, de me ensinar as partes mais difíceis. Aí ela pagava curso para mim, que na época tinha muito curso nas lojinhas, que a gente comprava o material e fazia o curso lá na lojinha. Então eu aprendi crochê dessa forma. O básico foi minha mãe que me ensinou, e depois eu fui aprendendo cada vez mais nas lojinhas, nos cursos das lojinhas, pelas revistas. Eu comprava muita revista. Gente, eu tenho uma caixa lotada de revista. Tanta revista. Nossa, muito trabalho bonito, gente. Ai, ai. Fico feliz. Fico feliz mesmo. Bom, gente, o que vocês acharam desse vídeo, dessas peças lindas, maravilhosas? Pena que não dá pra mim pôr tudo aqui de uma vez. Mas eu vou dar um pause aqui e vou arrumar aqui e volto com vocês. Olha, gente, para vocês verem eles abertos na mesa. E olha só. Ó, vocês estão vendo, gente, como eu fazia antigamente as folhas? Eu fazia dessa forma. Eu dou risada hoje em dia. Ai, gente, é brincadeira, não. Olha só esse outro maravilhoso. Muito lindo, muito chique, gente. Olha. Esse aqui, então, nem se fala. Olha só, desmanchando, tá vendo? Ó? De tão velhinho que ele é. Mas ele é maravilhoso, gente. Maravilhoso, muito lindo. Olha só. Vou pôr os outros pra vocês verem. Bom, gente, aqui os outros, ó. Olha só que lindo. Aqui o modelo de uma flor. Esse aqui também, ó. Modelo de outra flor, bem antigo. E esse aqui também, gente. Olha só. Eles todos abertos para vocês verem eles. Aberto. Vou pôr os outros. Ó, meninas, esse. Muito lindo. Olha só. Show de bola. Bom, gente, para encerrar o vídeo com esses dois vermelhos. Olha só. Muito lindo. E esse aqui também. Bom, gente, o que vocês acharam desse vídeo? Deixe nos comentários se vocês gostaram, tá bom? Vou trazer mais outros modelos que tá guardado, modelos antigos também para vocês verem, que eu não tenho somente esses. Tenho mais ainda. Coisa da vovó, como se diz. Muitos anos guardado, tá bom? Então, meus amores, vou encerrar o vídeo por aqui, tá? Esperem que vocês gostem desse vídeo de hoje. Deixe o joinha de vocês, o comentário de vocês. Fiquem todos com Deus. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, gente!